Subiu! Aê! Respira! Vai fazer 9 curtinhas embaixo e na décima subir. Foi! Aê! Respira! Ganhar, pra cima e uma esquerda. Frente para a perna, o quadril para baixo. Vou lançar o cruzado com minha mão da frente, vou fazer o bloqueio do cruzado do outro lado. Faz isso também. Um, dois, bloqueio de um lado, bloqueio do outro. Um, dois, um. Um faz, outro faz. Espero vocês 3 horas, espero vocês semana que vem, também que não vai vir. Salve, tchau! Aí, aqui! Thank you.
chama, eu paro e vou lá onde vocês estão. Tá lá, beleza? Pessoal que tem mais proximidade, né, o companheiro que está aqui, vocês podem suspender a perna dele, estupar o peito aqui, para não deixar ele se golpear. Tenta se golpear lá no gelinho, soco, tentando golpear. Vai escrever, a gente vai trabalhar isso aqui. Um, fica um de fora, um por dentro. Thank you.
trocar só mil graus. Acompanhando nosso trabalho, acreditando nele, né, fazendo a equipe crescer. Todos vocês são peças fundamentais aqui, todos vocês agregam muito na equipe. Então, eu fico lisonjeado realmente de ter vocês como amigos e parceiros. E espero continuar trilhando esse caminho, que futuramente a gente consiga alcançar cada vez mais novos ares, mais alcançar o máximo do nosso potencial, né? Então, muito obrigado realmente e parabéns para todo mundo. Parabéns, pessoal. Parabéns. Salve de campo. Valeu. Valeu.